O momento em que os militares resgatam pessoas que ficaram ilhadas. Isso foi no bairro Faisqueira. Isso, claro, gente, por causa da forte chuva que atingiu a cidade. Olha só. Imagens divulgadas nas redes sociais mostram a situação do bairro Faisqueira em Pouso Alegre. O pessoal tá pedindo socorro aqui e o trem tá bruto. Quem está na rua relata que há pessoas ilhadas e que os bombeiros chegaram para fazer o resgate. As moças estão lá na água presas, lá o bombeiro já chegou aqui já. Os militares então entram na rua e vão em direção às pessoas que precisam de ajuda. Em outro vídeo, alguém narra o momento em que as pessoas são resgatadas pelos militares. Primeiro a moça está sendo retirada aí, corda e corredeira. Aí os bombeiros lá lutando contra a enchente lá. Mas vai sair, se Deus quiser, já que ela tá aqui na seca com nós aqui. Olha lá, eles estão amarrados com corda lá e a água querendo levar eles, ó, pra você ver, ó. Quem filma se mostra preocupado com a correnteza durante o trabalho do corpo de bombeiros. Nossa, vai levar o bombeiro, olha lá, olha. Nossa. Tá forte, hein? Nossa, tá forte demais. Pai do céu. Os caras tem que ser meio louco mesmo, hein? Você viu? Vai levou eles. Ah, lá, saiu. Olha, impressionante que isso coloca de novo o trabalho dos bombeiros. A gente sempre ressalta o trabalho dos militares do Corpo de Bombeiros e essas imagens ilustram o que a gente fala aqui ao longo de todo o ano, ao longo desse trabalho intenso que eles fazem. Ali todo mundo correndo, né, contra a chuva e eles indo nessa correnteza. E o João Taquê, ele comentou justamente isso, correnteza na rua, né, João? Correnteza na rua. Olha a situação de Pouso Alegre. Olha a situação do bairro Faisqueira. Nesse carro aí, dá pra gente ter uma ideia. Olha a água lá no farol. Farol, ali o carro tá quase submerso. Ali você tem uma ideia da altura em que essa água atingiu a rua. E as pessoas ficaram ilhadas. Quem passa por uma situação como essa, conta que a água sobe muito rápido.